Vamos, Kiko. Não se misture com essa gentalha. Não, Kiko. Eles gostam de se vestir assim. Sim, sim. Vão todos virar poeira cósmica. Kiko, você já se apaixonou? Oh, que amorzinho. Vencer em primeiro lugar, Kiko. Rosquinhas em segundo. Kiko, olha o palavrão. Claro que me olham de baixo pra cima. Estou quase sempre voando. Vamos, Kiko, hora de brincar. Ei, Kiko! Ai, já chega. Ai, Kiko. Para com isso, Kiko. Vem cá, seu pestinha. Preparem-se para o jogo, meninas. Constrangedor. Pela última vez, brilhinhos são para guardiães estelares. Se a sua estrela não brilha, não tente apagar a minha. O amor jovem nunca dura. Ih, vê se se toca. Desculpinha. Na próxima vez eu vou tentar me importar, prometo. Isso sim valeu a pena. Ai, eu adoro o som que você faz quando cala a boca. Que constrangedor pra você. Que pena. Que triste. Que drama. Quem segue a luz se queima. Mais decisões dão as melhores histórias. A inveja é uma doença. Espero que você se cure. Eu sei, foi tipo muito injusto. Sou a inimiga que a sua equipe disse que seria fácil. Oh, que tristinho. Só que não. Tá com inveja? Que trágico. Foi totalmente de propósito. Foi sem querer querendo. Foi sem querer de propósito. Parece que alguém esqueceu como ser legal. Invejosos e invejarão. Continue tentando. Você consegue. Isso não é ousadia. É brilho. Opsi! É bom ser malvada, não é? Não me arrependo. Nem todo mundo é tão bom assim. Não perca o seu brilho. É preciso mais do que pó estelar para fazer isso aqui. Estrelas de verdade desafiam a escuridão. Arrasei! Você estava apagando o meu brilho. Isso foi tão legal! Se você não brilha, não tente me desbrilhar, tá bom? Vai, pode chorar. Prontinho. A cor da morte não te favorece. Carambolas! A melhor defesa é um bom ataque. Só não sou totalmente perfeita porque eu sou modesta. Hashtag matadora. Como a poeira estelar, talvez se embeleze por dentro. Obrigada pela informação. Não dá pra se proteger do meu brilho. Sou muita areia pro seu caminhãozinho. Ah, eu te ouvi. Só não dei bola. Fala alguma coisa nova, aí eu vou me impressionar. Fala com a cauda que essa raposa não está ouvindo. Eu tô meio ocupada, eu posso te ignorar mais tarde? Ai, por favor. Morango. Essa valeu as calorias. Guardiãs estelares têm que se hidratar. As estrelas veem tudo. Abram alas pra raposa.